Eu vou abrir o banheiro, tá? Este motorhome que eu acabei de filmar é desse senhor aqui. Por gentileza, como é seu nome? É Claudemir, O senhor é de onde? Novo Hamburgo. Muito bem. Fale-me da mecânica e da montagem dele A inicialmente. mecânica é um Marcelo Mercedes 915, do ano 2010, e a montagem é de esteio, né, agora me fugiu o nome. Quando o senhor lembrar, me fale. É uma empresa, É uma empresa, né? mas é uma empresa especializada nesse tipo de veículo ou ela fez para o senhor? Ela é especializada. Ela é especializada nesse tipo de veículo, né? E acabou me dando essa satisfação, né? Que Ficou foi a montagem. belíssimo. Ficou muito bom. Ele é um carro que eu tenho há 6 anos. Hoje uso pouco, né? Porque está com 18 mil quilômetros a recém, né? Então é um carro super novo. Fiz ele novo, então não dá problema, mas é um prazer enorme sempre estar andando com ele, participando de camping, rodeio, que eu gosto muito, né? Pois é. Aliás, eu gostaria de fazer um parêntese aqui e perguntar. A motivação principal foi em função de o senhor participar de rodeios pelo modelo dele, né? Pelo modelo dele sim, né? O anterior que eu tinha então era o motorhome que era a família, né? E aí meu filho se voltou a laçar e participar de rodeio. E eu, como um pai coruja, fiz a montagem especial para rodeio, né? Ele tem todo para os dois lados, ele tem carrega dois cavalos, com rampa elétrica, com tudo de bom, né? Eu vi, por isso então que foram feitos os beliches, porque então viaja o senhor, sua esposa e filho. Exatamente, Devem ter netos tem também. 4 netos, né? Já viajam com vocês? Não, ainda não. Gostam de estar ali, mas não sai junto ainda, Certo. né? E me fale sobre o motorhome anterior do senhor. Sim, o anterior é um Touriscar, né? Que eu acabei remodelando ele, botando geração 6, então é um motorhome de 10,90 m, né? 11, 13. Antigo, mas muito bom. Então a gente fez Garopaba, fez Rio de Janeiro, fez Búzios, fez Uruguai, Paraguai. Então se viajou bastante com ele, né? Sempre junto com a família, Quanto tempo o senhor ficou com esse Touriscar? né? Eu fiquei 5 anos.
Viajou bastante em Bastante, 5 anos é, viajei mesmo. bastante. Mas foi bem proveitoso, né? Aí, quando surgiu a ideia de fazer este lindíssimo aqui, o senhor vendeu o Turiscar? Vendi o Turiscar. Vendi o Turiscar, muito bem vendido, porque estava muito lindo o carro, né? Ficou aqui na Ficou em redondeza? Novo Hamburgo. Está em Novo Hamburgo. Na Já verdade. passou de mão, né? Já está terceiro, já. Daí eu nem conheço mais o dono Ah, atual, tá. né? Já teve É, outras já vendas. teve outras viagens dele, né? O senhor referiu que nesse aqui só tem 18 mil quilômetros, então são poucas viagens em 5 anos. Poucas. Algum motivo especial? É um motivo especial que mais rodeio, e rodeio sempre é perto. Então te ocupa o fim de semana, às vezes 3 dias, às vezes quatro, né? E não tem por que tu fazer 500 quilômetros como normalmente se fazia antes, né? Sim, porque vocês se direcionaram para uma outra área de Outra área, lazer então ela é agora. mais curta, né? Então o mais longo que eu fiz foi a Barretos ano passado, foi muito bom, né? Então proporcionou essa coisa boa que aconteceu com a gente aí, indo para Barretos, né? O senhor referiu que seu filho é laçador, então ele é um laçador profissional já. É, um profissional que, vamos dizer assim, por hobby. Por hobby. Nada. Gosto pela coisa. Gosto pela coisa. Então a gente tem os cavalos, tem, né, todos os aparatos, né, que precisa. E ele então se diverte e eu também com isso, né? Ah, vocês têm uma área para cavalos ou deixam eles em hotéis de cavalos? Sim, eu tenho dois em hotelaria. Ah. Um no amigo meu e um tem uma fábrica onde eu tenho uma estrutura para um, né? É, para um cavalo. Na verdade, vocês se prepararam bem É, não, para. bem, tem. Eu gosto bastante também da área de rodeios. Meu esposo, que não é muito adepto, mas eu acho assim uma espécie de lazer muito interessante. Muito, muito. Não só Contrai muito amigo, é isso. uma coisa mais pura. Isso. Né, uma coisa voltada ao cavalo, voltada ao Ao laço, nativismo ao também. nativismo, né? Então é diferente, né? Sim. É Então uma espécie de lazer que aqui no Rio Grande do Sul, praticamente todos os gaúchos gostam, mas gosta. nem todos podem ainda Exato, porque participar. é um esporte muito caro. É muito caro. Hoje, principalmente, muito caro. Porque tu tem que fazer vacina, tu tem que fazer nota fiscal, Tu já sai gastando R$ 250 com o animal antes de sair de casa. Ui. Aí tu tem o transporte, claro que a gente leva e tal, né? Mas aí tu chega lá, tu gasta mais 1.000 de inscrição e então um rodeio deste custa 2.000. É caríssimo. É, mas eu não Caríssimo. fazia ideia de que tinha um custo tão elevado. Então eles criaram a maneira de proporcionar renda para o governo, né? Em cima disso, né? E caro, né? Muito caro. É um hobby Caro. caro. Por isso é que não dá para ir toda hora, né? É É uma coisa que verdade. tu tem que ir Porque, pelo que eu estou entendendo, mais isso dosado. é obrigatório. São itens. Esse custo é Sim, obrigatório. porque se te pegarem sem a vacina, sem a nota fiscal de transporte, é R$ 2.000 de multa. É mais barato pagar, É então, mais as barato taxas. pagar, né? E aí quando tu pode, tu paga. Se tu não pode, não paga e não vai. E Pronto. não vai. O senhor gostaria de acrescentar mais alguma coisa? Eu acho que é isso aí. A satisfação é grande e estou muito satisfeito com o que eu tenho. Ah, e eu quero lhe parabenizar porque ficou espetacular. Tanto é assim que eu estava caminhando, como o E senhor chamou a percebeu, atenção, né? e chamou minha atenção porque ele brilha, ele ofusca a visão É da verdade. gente. Ele não tem muito detalhe, mas Não, mas a montagem, assim, ficou perfeito. Roda bem isso aí. roda bem. Roda Ah, bem. tá. Essa é a empresa que É a faz empresa que faz, esse tipo de montagem. né? É, completo que nem esse foi o primeiro que eles fizeram. Então eles capricharam no máximo. Tanto é que eu tenho 6 anos e nunca me deu problema. Que maravilha. Nunca. Parabéns, viu? É, obrigado. Muito obrigada por ter me recebido na sua residência e principalmente por ter deixado filmar e conversar comigo. É. Um bom Para 2017. nós todos, obrigado. Obrigada.